Então vamos lá, gente. Primeiro, eu queria agradecer o convite, apesar de eu chegar atrasado e ficar elétrico aqui. Eu me formei no Senai e vim trabalhar em Niterói, então eu conheço isso aqui bem. Mesmo saindo uma hora antes, não adiantou não. Acho que piorou o trânsito para chegar aqui depois das 5 horas da tarde. Então, vou contar um pouquinho da história do design e as outras drogas que eu consumi. Mentira, gente, eu não... A brincadeira surgiu com o nome dessa palestra de design e outras drogas. Na verdade, surgiu como design, a porta de entrada para outras drogas. Isso foi na brincadeira de falar de como eu e os meus amigos, ou os parceiros, ou tipo esses caras tipo Daniel e Renato, como a gente começa a falar de design e começa a se envolver em outros projetos, e por causa dos nossos amigos, do nosso dia a dia, a gente acaba criando projetos aleatórios, mesmo que eles não dêem dinheiro e não funcionem como eles deveriam funcionar. Então, quando me chamaram para vir para cá e eu dei esse nome, eu dei esse nome aleatoriamente, depois eu falei, que merda que eu falei, né? Agora vamos ver como isso faz sentido. E era para ser design e a porta de entrada para outras drogas. E virou outras drogas, ficou mais bonito, ficou menos problemático, né? Mas eu vou contar um pouquinho de como é que funciona, né? Vai, moço. O que houve com você? Então, isso aqui foi muito legal, que primeiro que foi um amigo meu que fez essa foto e o pessoal usou para fazer um meme. E eu nunca tinha pensado que uma foto escrota fosse virar meme assim, sem ter contexto nenhum, e virou. E, na verdade, isso daí foi um papo de amigo que o Luiz Azevedo virou para mim e falou, cara, vamos tirar uma foto da sua família e depois a gente vê o que faz com ela. Então, a grande maioria das coisas que eu produzo, independentemente, funcionam assim. Mas isso daí é o que eu faço dia a dia, né? Hoje em dia, né? Hoje em dia eu sou formado pelo Senai de Artes Gráficas, formado pela Universidade com C, que é uma faculdade que tem um trocadilho ridículo e eu não sei nem mais explicar de novo por que eles fizeram isso. Mas hoje eu falo que é Centro Universitário da Cidade, que faliu. Então, assim, é tudo junto, assim, é um nome ruim, mas a faculdade era maneira. E aí, eu não tenho diploma até hoje, porque eu pedi 6 vezes o diploma, eles mudaram de dono várias vezes e eu não consegui pegar. Então, eu devo me formar pela Estácio. Quer dizer, eu já me formei, só que eu vou pegar o diploma da Estácio. Ou seja, eu trabalho há quase 20 anos com design, não tenho diploma de papel ainda, mas eu tenho 6 declarações de formado. Então, isso deve valer alguma coisa, né? Porque se a faculdade fale, vende, virou um comércio gigante. Então, mas antes eu me formei no Senai. E quando eu me formei no Senai, tinha uma professora que me chamou para estagiar e o estágio era aqui em Niterói. Era aqui na Andrade Neves. No finalzinho dava na Cantareira, assim. Então eu vivia na Cantareira. Então, fiquei 5 anos lá. Aí depois eu fui trabalhar numa empresa pequena também que me chamou depois para trabalhar na Líder Magazine. Líder Magazine, aquela que fica, não sei se fica ainda, ali no Plaza. Antes era lá em São Gonçalo, lá no Colubandê, que eu pensei que era uma parada da África, mas não é, em São Gonçalo. E era muito legal trabalhar lá, porque você lidava com uma situação muito engraçada. Eu fazia faculdade na cidade, que era na zona sul do Rio, trabalhava na Líder Magazine, que era em São Gonçalo, e falava para todo mundo que eu tinha minha empresa, que eu não falava que eu trabalhava na Líder. Porque eu botei na minha cabeça que eu tinha que trabalhar até ter meu horário fixo, né? De 10, não era de 9 às 7, e depois eu fazia meus trabalhos. Que foi juntando até eu parar onde eu estou. Hoje eu trabalho na OM, que é uma empresa do Grupo Osklen. Trabalho lá há 9 anos. Faço de tudo um pouco, mas de tudo um pouco mesmo, eu não sei o que eu vou fazer amanhã, de verdade. Para você ter uma ideia, esse daqui foi o último trabalho que eu fiz, que eu posso divulgar, que é um filme que vai ser lançado em julho,
com o Selton Mello, o Seu Jorge e com o Ralph Ineson, que foi um filme feito pela 300ml, onde o Selton Mello é um artista plástico que vai fazer um projeto lá no, na Islândia, no Ártico e tal. E a gente desenvolveu a parte de identidade visual do filme. Esses foram os dois cartazes que foram feitos, que foram produzidos. E todos esses cartazes, a gente fala todos, porque nós produzimos 37 layouts, que tinham muitas fotos legais. E no final, a distribuidora preferiu os mais comerciais, apesar de ser um filme mais conceitual, assim, um filme mais culto. Né? Além disso, a gente produziu um livro chamado Divina Geometria, que o Oscar Metsavar, que é o dono da empresa, ele é artista plástico também, além de ser estilista. Ele foi convidado para fazer uma exposição com a liberação da Igreja Católica para fazer a primeira exposição com a autorização do Cristo Redentor, dos membros que liberam a imagem do Cristo Redentor. Então, foi uma exposição super importante que rolou lá no Museu Histórico da cidade, que é lá na Gávea. Então, foi reaberto o museu com essa exposição. E disso a gente fez um livro também. Né, um livro bem grande, conta um pouquinho da história e conta mais da releitura que ele fez artisticamente do Cristo Redentor. Não, está tranquilo. Outro trabalho que a gente fez mais comercial, que foi quando o Oscar foi convidado para fazer uma coleção para Riachuelo. A gente desenvolveu tudo, desde estampas até o cabide, que foi feito no corner da Riachuelo, que é uma loja concorrente da Renner e Líder, né? E desenvolveu tudo, a empresa desenvolveu tudo, uma empresa bem pequena. E eu sempre, quando comecei a fazer design, eu achei que o designer tem aquele objetivo de fazer uns projetos bem fodas, né? Todo mundo acha que, não, vou fazer um projeto foda e vou ser um designer foda. É tudo mentira essa parada, né? Quando eu estava estudando, eu vi aqueles livros de design e tinha lá os caras que faziam o relógio da Swatch, eram convidados para fazer o relógio da Swatch, eram convidados para fazer a Absolute. Falei, um dia eu vou fazer um Absolute e um relógio da Swatch. Era o meu objetivo, sério. Assim. E aí, o relógio da Swatch não está mais maneiro, assim, está meio mais ou menos. E a Absolute, depois que a gente fez a Absolute Rio, foi o maior prazer. A minha vida não mudou absolutamente nada depois que foi feito. Eu me senti um cara mais feliz por alguns instantes e depois acabou. É que nem cerveja e outras coisas também. É. Então, na verdade é o seguinte, eu posso contar esse projeto bem especificamente, eu ia dar só uma passada, mas eu posso falar. O pessoal da Pernod Ricard chamou o Oscar para assinar uma garrafa e eles fizeram um briefing que eles queriam uma garrafa que representasse o Rio de Janeiro, e o Oscar, como faz todo o trabalho dele representando o Rio de Janeiro, ele fala muito sobre aquela orla da Ipanema ao Leblon. Eu vou te mostrar daqui a pouco, tem umas os layouts que não foram aprovados, e foram outras versões que a gente fez também. Né? E a ideia da garrafa era ser uma garrafa que transmitisse a luz do sol batendo na água e na areia. Então ia ser prata, bronze e ouro, aquelas nuances que dão na praia. E depois o cliente falou, não, vamos botar uma coisa mais tropical, porque tem que ser mais comercial. Né? E a gente fez a versão mais colorida. O legal dessa Absolute é que a gente tentou brincar com alguns conceitos que são intocáveis na Absolute, que é, por exemplo, aquela letra caligrafada que fica no meio da Absolute, né? Que é padronizado deles, a gente trocou e botou a letra do Oscar. Então, isso é um texto do Oscar que só tem nessa garrafa. Né? E, normalmente, é um texto sobre a Absolute. E a gente tentou fazer uma brincadeira com um cara com barbudinho, eu não lembro o nome mais, que botamos um óculos e uma pranchinha de surf, mas foi vetado lá na hora.
Porque eu, na época, só tinha feito, um cara só tinha feito essa Absolute de uma cidade, que não era nem a cidade, era de um lugar chamado Brooklyn. Não sei se vocês conhecem. Quem fez foi um cara muito ativista, que fez alguns filmes aí, que chama Spike Lee. E aí, quando chega um projeto desse, você fala, cacetada, só o Spike Lee fez a parada, agora o Oscar vai fazer, que irado. E, mas não mudou muito minha vida, não. Mas foi mó barato para mostrar para vocês, olha, cara, um Absolute no currículo, mas é legal. Mas eles têm coisas bem mais legais para se fazer. Porque eu acho que os projetos que não fizeram nada, que eu vou mostrar depois, foram bem mais legais, porque eu consigo juntar várias histórias nesses projetos. Vamos lá. Então, a minha relação começou... Eu sou o Rafael, eu era um garoto bonitinho antes de consumir design. Eu era um garoto muito tranquilo. Eu vivia com a minha irmãzinha na Bahia. E era tudo muito bonito, né? Tudo muito legal. Até que, quando eu vim mudar para o Rio, eu conheci alguns álbuns de figurinhas que mudaram a minha vida. E isso foi o que eu fiz hoje, tá, gente? Só porque deve ter alguma coisa errada aí. Eu queria mostrar para vocês o que me inspira de verdade, de onde veio a parada. E eu queria lembrar de onde veio essa referência toda que eu juntei para ficar essa bagunça que é a minha cabeça visual, assim. E eu lembro nitidamente dessa desgraceira desse álbum chamado Stamp Color. Hoje, analisando esse álbum comercialmente, é a maior pilantragem que existia. O cara pegou o American Showcase, um livro de ilustração americano, e copiou tudo, todas as páginas, e transformou em figurinha. E vendia na banca de jornal, sem o menor critério. Mas não é sem o menor critério, sem a menor vergonha, era sem o menor critério mesmo. Numa página, você tinha várias capas de disco, inclusive Grateful Dead e tal, e na página seguinte você viu os símbolos das profissões, tipo engenheiro elétrico, Marinha do Brasil. Então, a minha primeira relação com logotipia foi ver o Stamp Color. Cara, olha que tristeza, né, velho? Foi falar, caraca, então tem um símbolo. Mas aí eu lembrei que meu pai, como era da Marinha, tinha vários os escudos dos navios também eram aquilo. E eu falei, ah, caramba, faz sentido. E isso foi a minha primeira relação. Então, eu comecei a ver que tinha muita ilustração e muitos desenhos, além de eu ficar desenhando, vendo televisão e tal, aquelas coisas, analisando isso, como eu queria ter aquela figurinha X que representava alguma coisa, além dos álbuns de skate na época, né? Nessa época, muito novinho, tipo 12, 13 anos, eu comecei a colecionar... Eu nunca gostei de revista de super-herói, isso é uma parada muito engraçada. Os amigos tipo Daniel e Fatini, a galera... Eu não sei nada sobre videogame, sobre super-heróis, o que mais? Futebol, né? Essas coisas que normalmente meninos normais gostam, eu gostava só de coisas esquisitas. Por exemplo, isso aqui, eu fui fazer uma pesquisa na internet, chiclete com banana, e todas as fotos que eu vi eu tinha de revista. Eu falei, caraca, que emoção, e eu tenho até hoje. Então, a minha primeira relação com design foi abrindo a revista Chiclete com Banana e vendo essa diagramação aqui, cara. Que era toda feita à mão, recorte, esse cortezinho que tem aqui foi aquela tesourinha mesmo de tecido que cortou, sabe? Então, não era computador, era feito tudo na mão, recortado. E eu não sabia de onde vinha aquilo, né? A organização dos logos estarem sempre dentro de um box, você não fazia... Hoje você entende, cara, o cara não queria fazer o logo, ele cortava um quadrado, colava em cima, sabe? Era meio assim, protegia o logotipo. Então eu comecei a gostar dessa vibe. Até que eu, no meu primeiro ano de segundo grau, eu conheci a desgraça. Eu fui andar com a galera do fundo da sala. E aí, foi uma merda, velho. Eu já tinha o background das paradas relacionadas aos álbuns de figurinha, aos skate e tal. E aí eu conheci o desgraçado que andava de skate mesmo. Eu comecei a andar de skate com eles. E no primeiro dia de aula, ele falou, ó, grandão, não sei o que, grandão da voz fina, chega aqui e chega junto e tal.
E aí eu lembro que eu recebi uma fita. Cara, você tem que ouvir isso aqui. Até então eu só ouvia rádio, Hit Parade. Hit Parade 90 e tal. Hit Parade, aquelas coisas. E aí eu ganhei uma fitinha que de um lado tinha esse maldito desenho feito à mão. E do outro tinha um disco de Sepultura. E aí eu botei isso em casa para ouvir. Eu falei, porra, isso é legal, mas tipo, mais legal ainda porque meus amigos escutam isso e para andar de skate é legal. E aí eu abri a porta do inferno e a merda foi feita. E aí começou a rolar aquela confusão, né? De tipo, o que é isso que está acontecendo, né? A pessoa estava ouvindo rádio e de repente ela começa a ouvir Sepultura, sabe? E o gap que dá do rádio até o Sepultura? Eu descobri que dá um merda. Tipo, o Iron Maiden, para mim, era uma merda. Tudo que tinha antes do Sepultura era ruim para mim. Era fraco, era devagar, era música de criança. Eu comecei a ouvir Desgraceira, novo, Dead Kennedy, Slayer e tal. E quando você começa a ouvir isso, você quer consumir e andar como as pessoas gostam disso. Se eu queria comprar a camisa do Sepultura, eu não tinha. Queria fazer a camisa do Suicide, eu não tinha. Aí eu comecei a desenhar. E eu comecei a desenhar os logos dessas bandas. E o primeiro logo que eu fiz foi esse aqui. Mas vamos passar. E eu comecei a receber mais informação visual das bandas que eu gostava. Que não era assim, abrir a internet e ver as coisas. Era, velho, pega o disco, abre o disco. Dentro do disco tem algumas fotos podres, assim, tu via as fotos meio erradas, assim, fala, ah, tá. E aí você começa a ver que isso vai mostrando a sua cultura visual, né? Até o dia que eu vi esse vídeo aí. Alguém viu esse vídeo? Cara, você que viu esse vídeo, você viu esse vídeo quando? Tem quantos anos? Então, você viu um vídeo clássico, diferente. Quando lançou esse vídeo, era assim, ninguém tinha acesso ao skate direito. Era naquela época que eu indico um vídeo chamado Dirty Money, que vocês têm que ver também, um vídeo de skate feito aqui no Brasil, contando a época que o Collor pegou o dinheiro de todo mundo e todas as marcas de skate acabaram. Você não conseguia ter acesso a nada do skate. Era tudo caro. E as marcas estavam quebrando, tanto que tem o eixo que você comprava aqui no Brasil, era o eixo Independent, que era o Independent Nacional, mas era um Independent que o cara exatamente copiou a mesma marca, produzia a mesma coisa aqui, só que não tinha problema de plágio nem uso da parada, né? Você comprava o Nacional ou o Gringo. E aí, quando surgiu esse vídeo, era o vídeo que todo mundo queria fazer as manobras dos caras, todo mundo queria usar as roupas dos caras e começou a aparecer as bandas que estavam ouvindo. E aí, quando aparece um cara que anda de skate pra cacete com a blusa do Primus, que porra é essa? Quem tem um disco do Primus? Ninguém tinha um disco do Primus. Pesquisava, a gente que viajava e tal. E era um processo muito, muito doido, assim, que você queria ouvir, você ouvia uma música no vídeo, que era um pedacinho do cara andando, e falava, cara, essa música é legal, será que é tudo legal? Aí tinha que pedir para um cara trazer e tal, mas foi um... explodiu minha cabeça. E agora, fodeu, tinha as calças largas, as blusas, a gente tinha que comprar calça larga. Onde é que vai comprar calça larga? Vai comprar calça larga lá na loja de gordo que tem no Saara. Aí você comprava calça de gordo, aí pedia para sua mãe costurar para fazer a cinturinha. Aí todo mundo era magrinho, parecia uns Pokémon andando na rua. Fazia moletom, cara. Eu lembro que eu tinha uma calça roxa e um moletom verde com capuz. Eu parecia um Pokémon de verdade, cara. E a minha calça era tão larga na perna que ela cobria o tênis. Sacou? Então isso era uma parada que você estava inventando um jeito de resolver os problemas na época. Aí tinha um tênis que a gente gostava, que era o Airwalk, que era super caro. E aí todo mundo queria comprar o Airwalk era um tênis que durava pra caramba, Airwalk One.
E aí lançaram o Aerowalk NTS. E aí depois de anos eu fui descobrir por que o nome era NTS. Era not the same, ele estragava. Ele não era igual ao primeiro. É not the same, o anterior durava e o novo não. Então, já tinha essas zoeiras, sacou, no skate. Eu conheci o Primus, conheci o Big Drill Car. Bad Brains eu já conhecia, mas tipo, associação direta com skate. Aí veio Beastie Boys e tal. E eu paralelamente procurando o demônio. Né? Na verdade, eu trabalhava sempre ouvindo coisas relacionadas ao black metal. E aí, quando eu comecei a descobrir que tinha essa banda, quando eu vi esse disco na mão. Alguém conhece esse disco? Sabe o que é isso, cara? Isso é um disco do Carcass. Uma banda que eram os moleques de 15 anos de idade, na minha idade, fizeram... Você botava o disco, parecia uma interferência, assim. Caraca, cara, olha o nível que os caras chegaram, brother. É muita podreira. A gente falava podreira, é podreira, né? E a capa era isso, cara. E a parte de trás era exatamente a levada que via nas revistas do Chiclete com Banana e tal, do Suicidal. Era a mesma. Então era death metal, sei lá como é que era o nome disso. Ainda que depois virou. A gente chama de podreira, sei lá como é que chamava isso. Hoje é splatter, né? Agora tem milhões de rótulos. E aí eu adorava Carcass. Aí eu lembro que eu falei, pô, vou fazer uma camisa do Carcass. Ninguém tem, não vou achar. Aí eu peguei nanquim e desenhei esse logo maravilhoso do Carcass. E comecei a ouvir realmente black metal e essas capas lindas. Isso aqui reconhece, lembrando Jigsaw, Jogos Mortais? É chupado isso aqui. Literalmente. Só que não tem isso aqui. Mas é a mesma vibe. E Na Palma da Morte também, que é uma coisa que fez muito a minha cabeça, Na Palma Death. Mas isso aqui, ó, que explodiu minha cabeça. Eu queria fazer isso. Cara, você sabe que isso aqui não é do bem. Só olhando isso aqui. Você mostra isso aqui na câmera e fala assim, isso aí não é bom. Sabe? Esse aqui também. Aí eu vi isso na época. Isso tudo foi influência para construir um pensamento. Agora, quando você começa a entrar no meio, quem lembra disso aqui? Você lembra, Renato? Vocês sabem o que é isso aqui? Vocês estão lendo isso aqui? Qual? Dendo Parasites. Então, isso aqui, anos 90, onde tudo que rolava no Rio de rock tocava junto e não tinha muito... Plant Ramp tocando com Gangrena Gasosa com Dendo Parasite. Isso aqui é black metal, isso aqui é saravá, alguma coisa que eu... É. Eu acho que o Gangrena Gasosa é Gangrena Gasosa, né? Que nem o Primus, mas... E todo mundo participava dessa bagunça aqui. E esses cartazes eram feitos com um papel milimetrado. Você mandava pro Fábio um pedaço de papel com o logo da sua banda. E não importava o tamanho do logo da banda que estava, ele colava. Então você via que não tem padrão nenhum. Cara, mas isso é uma estética muito sinistra, cara. Porque você, eu, por exemplo, ia para o Video Game Center na Sanspenha, lá na Tijuca, para ver que show ia ter no garage. Eu sabia que o cartaz ia ser podre, assim. E eu lembro quando eu fiz a minha banda, eu tinha 15 anos, eu queria fazer um cartaz bonito. E não ficou. Eu botei a foto de um skatista com fundo preto, queria um cartaz preto. Aí quando eu fui xerocar, só ficou dois olhinhos, duas rodinhas, tudo preto, e ainda pagamos mais caro, porque gastava muito toner. Então, isso aí era o dia a dia visual, né? Que quando eu fui fazer faculdade, eu já estava com isso tudo na cabeça. Nessa época eu já fazia camiseta, adolescente já tinha relação com o Silk. Mas não sabia que isso era profissão, que isso era uma parada. Sabia que eu podia vender camisa, hein? Que nem vender sacolé, tá ligado? Era a mesma parada.
E quando eu fiz Senai logo depois, que eu produzi tudo, isso aqui já foi na época de faculdade, que aí eu tinha, quando a gente ia para os encontros de design, hoje você fala com todo mundo real time. Quando você mandava um e-mail para a galera, tinha e-mail, e-mail era meio difícil, né? Mas a gente ia para os encontros de design, tipo umas semanas acadêmicas, para levar seu trabalho, para mostrar para o seu amigo, aí, brother, olha o que eu estou fazendo. O cara via o que estava fazendo. Então o lance era, pô, vou produzir alguma parada para impressionar meus amigos. E eu sempre levei muito a sério essa parada. E eu lembro que teve um caso muito engraçado que falava assim: "Ei, cara, você trouxe alguma coisa?" Eu trouxe um peso só. "Não, não, trouxe alguma coisa para distribuir para a galera?" Ele: "Ah, sim, trouxe umas filipetas aqui, da minha banda." Tal. Era um negócio meio assim. E rolava isso direto. Eu fiz isso. Eu tinha na faculdade eu tinha uma empresa com um amigo, funcionava meio de madrugada, que era o Nervo Criático, e isso virou uma peça de publicidade nossa para botar no Fotolog e para a gente botar no. Distribuir para a galera nos encontros. E no Fotolog eu criei esse dicionário ilustrado, que eu pegava uma palavra e fazia uma versão ilustrada dela, né, como se fosse uma segunda versão. Não sei se o Fotolog ainda está existindo, mas isso aqui é 2002, eu acho. Tá, tem tempo, hein? E nessa mesma época, na faculdade, eu produzi 100 desses aí e começou a rolar um lance meio blog que as pessoas estavam esperando eu publicar. Até que eu vi que ninguém estava mexendo muito o saco, eu parei de publicar e eu continuei recebendo e-mail reclamando que eu tinha parado. Mas foi na mesma época da faculdade que eu comecei a produzir umas tipografias. O que acontece, gente? Por causa do design, comecei a ouvir música, né? Porque eu comecei a ver uns desenhos interessantes e ouvir um som. Ouvia música, via os logos das bandas e começava a ouvir aquela banda na hora. Aquilo me aproximando das coisas. E isso vai me aproximando de pessoas diferentes também, né? Quando chega no design, a gente começa a conhecer gente diferente mesmo, porque são gostos diferentes, pra caceta. A ponto de você sair da bolha. Hoje a gente tá na mesma bolha, né? Agora tá todo mundo na mesma bolha, tanto que todo mundo tá vendo o mesmo Pinterest, igualzinho, né? Você procura alguma coisa, tá todo mundo vendo a mesma parada. E tá tudo muito rápido. Então eu acho que a gente tá precisando falar mais com os outros. Como esse projeto rolou? Esse projeto foi o meu projeto final. E foi um projeto onde eu precisei falar com pessoas sem saber o que elas iam fazer para mim. Eu tinha que produzir tipografias ilustradas, né? Na verdade, são dingbats. Todo mundo sabe o que são dingbats ou não? Eu criei dingbats. Sabe quando você vai no Word e na última, no W, tem wingdings? E quando você digita, em vez de aparecer letra, aparece seta, quadrado, triângulo. Então, isso são dingbats. Serviam para você adornar um texto. Só que os caras começaram a desenhar no lugar de fazer os trianglinhos, só como objetos gráficos. Começaram a botar uns adornos bonitinhos para você criar na diagramação. No início dos anos 2000, se eu não me engano, ou mais, foi 98, alguma coisa assim, começaram a produzir os digitais. Você usava como ilustração gratuitamente. Os caras botavam de graça quando você comprava uma fonte. E aí eu entrei numa de fazer isso, porque eu roubava muito essas fontes e no meu projeto final eu resolvi devolver. Então eu criei esse daí no meu projeto final, que foram 500 e poucos desenhos. Cara, por que foi importante eu criar esses desenhos todos? Foi porque eu conheci gente que me abriu a mente para fazer outras coisas. Eu conheci essa galera aqui, o SHN, conheci o Rafael Diet de Brasília, já conhecia o Paulinho, Paulo Visgueiro, que era do meu prédio e era um puto ilustrador. Hoje ele continua sendo mais do que um puto ilustrador. Ele era um puto ilustrador, agora ele é outra parada, é outra coisa. E assim, e eu fui juntando as situações. Por exemplo, eu fiz a primeira tipografia, foi essa aqui, que foi nos eletrodomésticos. Aí eu viajei com o Diet
para vender os Dingbats em Curitiba, por R$5 cada disquete. Muito velho isso, eu fico tão constrangido de falar essas coisas. O disquete era R$5. Depois de fazer 20 disquetes, a gente vendeu zero, sacou? E só perdemos dinheiro. Só que a fonte começou a ser replicada para as pessoas, né? Mas o Diet virou brother. SHN foi o pessoal de São Paulo que virou os caras que começaram a pilhar para eu fazer colagem na rua, que eles colam coisas na rua. Isso aí foi um pouco das coisas. E aí, quando você percebe que o seu projeto deu certo, é quando roubam o seu projeto e, sem autorização, botam no lugar onde você convive. Isso é a Feira de São Cristóvão. E um dia eu cheguei lá e estavam os Dingbats todos lá na tenda. E todos roubados. Print screen e auto trace. Sendo que tinha download em cima no meu site para você baixar a fonte direito. Então o cara roubou e botou. E aí eu falei, caraca, isso é muita marra. Acho que só um cara que me barrou, que foi o Billy Bacon, que fez uma fonte que virou o logo do Mad Dog, daquele energético, do baile. Aquilo ali é muita marra, mas assim, não satisfeito em copiar uma vez, eles copiaram duas vezes. Eles pegaram outra fonte e botaram lá. Eu achei isso muito bom, porque era para roubar o robô direito, né? Nessa época do projeto final, eu também estava fazendo, estava trabalhando, estava fazendo o lance do nervo criático, e lá na faculdade você tinha que apresentar dois projetos. E um projeto era um desenho animado, que eu nunca fiz até hoje. Mas eu descendo aqui de Niterói, chegando lá no Rio, eu dava de cara com essa pilastra aqui. Eu acho que ainda está lá. Sim, sendo de gentileza, mas essa em especial era a hora que eu ficava mais parado assim no trânsito, sabe? E eu adorei essa palavra aqui, ó. Capitalismo. E aí eu voltei para casa assim, eu falei, caramba, capitalismo parece com aquela revista que eu tenho, que é Deus e o Diabo na Terra da Mídia. Pô, vou fazer alguma coisa do meu projeto final relacionado a isso. E aí eu criei um personagem. E criei meio que uma historinha, que era o capitalismo, que era o grande comércio, né, o grande negócio da compra e venda de almas, onde a alma do Fernandinho Beiramar vale mais no céu do que no inferno. É, né, uma questão de pesos e medidas, né? A Irmã Dulce, o Papa. Eu fiz uma palestra e eu falei assim, alguém sabe quem é a Irmã Dulce? Ah, pelo menos um sabe. Eu perguntei, alguém sabe quem é a Irmã Dulce? Aí ninguém, dois. Ah, então tá, tem mais gente. Aí ninguém sabia que era Irmã Dulce. Eu falei, tá bom, Papa? Aí todo mundo levantou a mão. Então assim, a Irmã Dulce vale mais no inferno do que no céu. Então essa, a brincadeira ia ser essa. Só que o professor falou que eu não podia fazer isso porque ia demorar muito e eu nunca tinha feito desenho animado. Ele estava certo. E eu engavetei. Mas eu engavetei e o pessoal de São Paulo começou a me pilhar e eu comecei a colar na rua. Comecei a produzir em casa. E aí, por causa de uma pilha de um amigo, eu fui produzir coisa na rua, que virou a minha relação com a street art, que eu carrego até hoje. E aí, virou vício também. Então, era uma coisa que era relação com o papel, relação com a imagem, relação com a atitude da rua. Coisa que eu fazia lá, quando eu fazia os cartazes da banda, quando eu tinha a banda, e colava na rua com o Durex, eu comecei a colar os meus desenhos na rua também. Então parece que eu faço a mesma coisa sempre. Isso que é o mais legal. Parece que eu só estou fazendo a mesma coisa, e ficando velho e perdendo gás, mas parece que eu estou sempre fazendo a mesma coisa. Só que aí eu comecei a produzir muito, e a ponto de criar produtos. E aí eu comecei a evoluir e ver que isso daí podia virar um negócio, a ponto de ser um diferencial para ser convidado para fazer exposição, e foi uma coisa aparentemente despretensiosa, né? E aí eu comecei a fazer muita exposição, a misturar tudo que eu recebia de street art, tudo que de informação relacionada à street art, e comecei a virar, entre aspas, um artista de rua, né? Sem ser malabares, um artista que pinta na rua. Cara, o que acontece? Hoje, todo mundo pinta na rua. Em 2004, 2003, era difícil. Era
Pouca gente estava falando de grafite, fazendo alguma pintura na rua. Hoje virou uma bagunça. Mas, por conta disso, e por conta de umas viagens que você vai juntando e vai conversando com as pessoas, você vai percebendo que a rua, ela vive muito mais do que você. Você bota uma coisa lá, aquilo está se transformando. E uma vez, um amigo meu, a gente viajou junto e foi para os Estados Unidos, e eu comecei a pesquisar muito os artistas, eu queria visualizar as obras de verdade. E chegando lá, a gente não conseguiu ver nada, porque a rua tinha coberto tudo. A gente chegava nos aplicativos, onde está o trabalho do Keith Haring, por exemplo. Chegava lá em São Francisco, não tinha mais nenhum quase, tem uns dois, três. E a gente chegou à conclusão que a gente tinha que fazer um site no Rio para saber onde é que estão as obras. E a gente voltou para fazer um site, que é um site de colaboração de arte urbana, que é o catálogo vivo e diário das ruas do Rio. Você colabora tirando foto no Instagram e só botando a hashtag Street Art Rio. A gente está com umas 25 mil publicações já de fotos, de várias fotos iguais, inclusive, de vários grafites iguais, só que em tempos diferentes. Você vê que ele vai se desgastando com o tempo, alguns vão perdendo a cor e outros estão até arrancados. Os meus lambilambes de papel estão todos, praticamente todos arrancados ou se transformando, né? E a gente criou isso daqui porque a gente sentiu necessidade disso. Até hoje está rolando, você pode entrar lá e contribuir lá com a gente. Você acha o nome dos artistas, porque muito da street art é você chegar e não saber quem é o artista que fez, né? Você sabe o trabalho que está lá. Então, tem os artistas e tem os caras que procuram street art, que são os mais importantes, se não mais importantes que os artistas, né? Os artistas estão lá só fazendo. Quem procura e que enche o site são os street art hunters. A gente tentou várias coisas para fazer esse projeto continuar andando mais pesado, né? Ele exige muita grana para fazer. E a gente está produzindo isso para... A gente fez o São Paulo também, está querendo fazer o Nova York e está querendo fazer o Barcelona. Só que como tem muita coisa já, a gente está começando a ver como é que a gente vai poder bancar isso no futuro. Mas é só um exemplo de como você faz um trabalho só porque você quis fazer, né? Vamos lá. O trabalho de arte me levou para fazer vários trabalhos de design. Tipo o trabalho do Afro-Reg, que o Gringo Cardia viu meu trabalho na rua, me convidou para a exposição e depois me convidou para fazer um trabalho, que era um desfile da marca do Afro-Reg, onde eu tinha que desenvolver alguns desenhos para o cenário. E aí, no meu caderno de rascunhos, ele escolheu os desenhos, eu finalizei e depois eu fui para São Paulo produzir, e esse é o desfile. São bonecos de até 4 metros de altura que eu fui pintar em São Paulo. Foi o primeiro trabalho que eu fui pintar comissionado, né? Assim, viajei, pintei e vi o projeto rolar de verdade. Até então não tinha relação nenhuma com moda. Eu trabalhava na Líder, mas eu trabalhava com a parte de marcas próprias da Líder, né? E aí eu fiz um desfile, cenário de desfile, a parte gráfica do desfile e além de uma estampa junto com o Marcelo Sommer. Esse projeto eu gosto de mostrar porque foi um projeto que saiu exatamente da rua. O cara viu meu projeto na rua, entrou em contato comigo e me chamou para fazer, sabe? Esse é um outro projeto que, por conta de ter amigos, eu consegui produzir. Eu liguei para o cara do Circo Voador, que era brother meu da época de colar coisa na rua em 2002, o Vaguinho. Eu sei que o Real Big Fish vinha tocar no Rio. E eu queria fazer um cartaz para o Real Big Fish. E eu sei que o Circo Voador não faz cartaz. E aí eu resolvi ligar para o Vaguinho e falar: Vaguinho, será que dá para fazer o cartaz? Ele: o Circo Voador não faz cartaz, cara. Falei: mas eu quero fazer o cartaz e boto para vender aí. Quem quiser comprar, compra. Quem não quiser, joga fora. Aí ele: pô, tá bom, pode fazer, mas a gente pode usar na identidade visual lá do telão. Mas faz se você quiser. E aí eu resolvi produzir. E eu produzi todo em casa. Eu fiz um a um com stencil, rolinho com tinta PVA, spray dourado e uma cor só preta em serigrafia. Eram para sair 50, entupiu no 46, porque eu não tinha o espaço para fazer, né? E eu ferrei o meu sofá inteiro de pozinho
dourado. Então tudo que eu queria fazer era produzir um negócio. E foi muito legal porque eu consegui meu objetivo, que era produzir o pôster, vender o pôster, conhecer a banda e o mais legal, eu não gastei dinheiro porque o pôster se pagou. Então, eu consegui vender os pôsteres lá para bancar a produção dele mesmo. Quando isso aconteceu, foi legal, porque assim, o trabalho foi bem feito e resolveu. Ainda tem um pôster desse lá em casa, para vender, assim, mas ele já se pagou no primeiro dia. E o mais legal foi que abriu porta, porque os produtores começaram a ver que tinha um cara que fazia um pôster. E aí eu comecei a desenvolver pôsteres só que eu me interessava. Então os caras entravam em contato comigo e falavam: cara, você pode fazer um pôster para mim? Eu falei: posso, mas só se eu gostar da banda. E aí eu fiquei chique, né? Eu fazia aqueles pôster podre de xerox, aí comecei a fazer pôster legal das bandas que eu gostava, em serigrafia, e eu comecei a desenvolver essa parada. Eu fiz o Delinquent Habits, que foi serigrafado com um brother lá em Irajá. E depois esse mesmo produtor me chamou para fazer outras bandas, tipo Agente Orange, que eu também gosto. Só que foi produzido no Senai já. Conheci os caras e bebemos junto e tal. Esses daí são os caras da banda, a gente estava bem legal nesse dia. E o mais legal disso tudo é que assim, é a mesma vibe de antes, cara. Era a vibe underground mesmo. Você estava lá envolvido com a galera, sacou? O último que eu fiz foi do Mark Ramone, que a gente não tinha grana para fazer nem filipeta nem nada, a gente resolveu fazer uma bolacha de chope, uma cor, e que deu super certo. Foi distribuído nos bares, então os bares botavam as bolachas, você lembrava do show. Isso virou um produtinho muito legal, porque toda hora que eu posso, eu encaixo, faz bolacha aí de chope, eu faço coleção também, faz bolacha de chope, que rola. Só que o show foi uma bosta. Foi que nem o do Delinquent Habits, que o cartaz foi mais legal que o show. Pelo menos eu achei. Vamos lá. Isso aqui é um projeto que só dá preju. Mídia do João, meu filho nasceu e eu queria fazer um encontro com os amigos todo ano, mesmo que eles viajassem. Tinha que ter um dia para encontrar todo mundo. Então, que era próximo do dia 15 de novembro, que é um feriado. E eu resolvi fazer uma maratona dos botecos de Vila Isabel. Tudo isso era desculpa para chamar os amigos para tomar uma cerveja, mesmo que eles fossem mudando de estado, e para fazer design. Então, eu comecei a produzir essas coisas e sempre tinha um produtinho. Quando eu recebi essa canequinha hoje, eu falei: caraca, é canequinha igualzinha do mijo do João. Eu uso só caneca de alumínio, porque uma vez a gente usou de plástico, as pessoas caíam em cima e se machucavam. E tanto que o desenho está aqui, né? O desenho dela ali. Isso, um dia, há 10 anos atrás, um amigo meu falou: um dia isso vai virar um bloco de carnaval, cara. Pô, cara. Tá, foi a cerveja que o Armando Fontes fez, que é designer também, ele fez. A primeira Urine Ale do Brasil, e virou bloco de carnaval praticamente, né? Porque eu virei um dos fundadores de um bloco de carnaval aqui no Rio, sem gostar de carnaval. Isso é uma foto do mídia do João, do último mídia do João que rolou, porque o mídia do João é um problema, na real, as esposas não ficam muito felizes, porque a galera se estraga muito. E as esposas vão embora mais cedo, que elas se estragam antes. Então fica uma merda danada, assim. No final acaba a briga. Teve briga, tem gente que eu não falo mais. E aí começou a perder um pouco do foco. Era para reunir amigos e ter que estar brigando. Porque o nego bebe e fala as verdades. Então começou a separar a galera. Então agora virou só uma coisa, tipo, vamos fazer uma galera tocar. Aí tocar eu acho que não tem problema. Né? Vou passar isso aqui, que não é importante. Isso aqui também é coisa de amigo também, mas não é. O que aconteceu? Esse lado do street art juntou
com as pessoas começarem a consumir as minhas paradas, né? E com eu estar sempre envolvido com design, com música, começou a misturar mesmo. E aí uma agência de publicidade resolveu entrar em contato comigo para me falar, para fazer as ilustrações do Circuito Banco do Brasil. O Circuito Banco do Brasil parece que é um circuito de vôlei, né? Parece que é um torneio de vôlei que vai rolar em Copacabana, alguma coisa assim. Mas não, é o Lollapalooza que o Banco do Brasil patrocina. Vocês conhecem isso aí, né? Você conhece, Dani? Não, então, é meio isso, cara. Teve show de uma porrada de banda gringa e eles sempre chamam um cara para ilustrar o evento. Só que o nome é Circuito Banco do Brasil. Que tinha bandas tipo Linkin Park. E é um projetão, assim, irado. Red Hot também? Teve Red Hot uma vez, não foi? Então, só que, cara, eles me chamaram para desenvolver 20 ilustrações, 20 personagens, para usar somente durante esse festival aí, que era 2 meses. E quando eu mandei o orçamento, viraram 12, né? Só que depois que eles aprovaram tudo, eles falaram, foi o primeiro projetão que eu virei e falei, tá, e qual é o briefing? Não, faz o que você quiser. Faz os personagens que você quiser. E aí eu desenvolvi os personagens em cima das minhas referências. Pô, esse cara é o cara do Exploited, esse cara é do Ramones, aí Public Enemy, Slash. Aí começou a ter... Eles começaram a gostar disso. E quando eles começaram a produzir o material gráfico, porque nesse momento eu só fui chamado para fazer as ilustrações de personagens. A menina do Paramore, é a do cabelo vermelho. Tá. Mas ela não muda a opinião dela. Porque ela leu o meu briefing, meu release, e viu, ah, esse artista que vai fazer o Banco do Brasil, ele tem uma ligação com o diabo, então eu não posso ter o nome da minha banda próximo a um desenho dele. E isso foi um e-mail formal para a organização do evento. Tá? Rafa Castro, que começou a fazer seus trabalhos artísticos com o personagem diabo, pã! Então, a agência tomou essa bomba e falou, caramba, a gente mandou produzir 12 personagens e agora o Paramore não quer nenhum personagem próximo do nome dela. E aí o site ficou assim. Tudo longe. Tudo longe, assim. É como pegar um monte de desenho que eu considero legal e falar, não vou usar. E aí eu falei, pô, essa mulher tá podendo mesmo. E aí ficou assim mesmo, os caras indo longe. O que é isso aqui, velho? Bizarro, velho. E aí... Falei, beleza, mas vai destrinchar em outras coisas, né? Ah, esqueci de ligar o som. E aí rolou uma parada muito boa. Só entra os dois filetinhos pretos ali, né? Vamos lá. O que houve, maluco? Fechou tudo? Fechou, cara. Voltou. Desculpa aí, galera. Ele ficou nervoso. Ah, não. Faz isso comigo, não. Cancela, cara.
Então, como a agência estava fazendo sua parte de design, eles contratavam várias outras agências para produzir o restante do material para o pro projeto. Eles contrataram uma pessoa para fazer as animações. E foi a primeira vez que eu vi meus personagens animados. E aí você fala, caramba, né, o cara salvou, né, a parada, os bonecos, tudo cara de maluco e tal. E a resposta que a gente teve foi que os personagens são muito fáceis de animar porque já são tortos pra caceta. Então, entortar eles faz parte do processo, sacou? Eu falei, porra, que barato, né? Fácil de animar e tal, tranquilo. E o problema foi que aí quando chegar no Paramore, né? E aí não adiantou. We are playing the Circuito Banco do Brasil festivals in Rio and São Paulo this November. Não adiantou. Os bonecos na frente dela, mas mesmo pequenininho, né? Foi muito escroto, sacou? Toca. E no show. Parecia que eu tava entrando numa parque de diversões, assim. Boneco grande pra cacete. E o mais legal é que, assim, como os caras fazem uma simulação com uma música tão maneira, e depois vira essa merda, né? Circuito branco, sabe? Então, assim, a gente não tem como segurar a onda, cara. É mais forte que a gente. Cadê? Vai, cara. E aí, o legal dessa história foi que, formado em design, eu fiz as ilustrações. E aí, quando chegou na hora, eles contrataram outra agência para fazer a parte de merchandising. Foi reprovado e eles ligaram para mim. Rafa, você faz merchandising também? Faz as peças dos produtos? Faço. Aí eu fiz o merchandising. Eu produzi boné, camiseta, chaveiro, produzi tudo para eles. Então, eu ganhei como ilustrador e ganhei como designer, né? Aplicação de identidade visual. E aí, eu falei, pô, que legal, muito bom isso. E... Rafa, você grafita também, né? Sim. Então, a gente quer fazer um vídeo de você pintando um personagem para fazer uma ação online. Eu falei, ah, tá bom. Aí eles me contrataram junto com o Echo para fazer... Eita. Um vídeo. Que é um vídeo meio constrangedor, mas é legal. Mas a parte constrangedora não é essa. It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. E aí, Rafa, o vídeo ficou pronto, tal, ficou maneiro, né? Ficou, mas, cara, aquela parte que o Echo escreve Rafa e Echo. E a música muda para uma música lenta. Um olha para o outro e dá a mão assim e sai andando felizes da vida. Isso quer significar o quê? Não, cara, isso não é nada. Não, o coraçãozinho foi eu que fiz lá. Ele fez. Aí,
Falei, porra, mas isso é só para uma parada online, né? Ele é, não, só online e tal, não sei o que. Aí vou eu, feliz da vida, pro show. Aí chego no show, um monte de personagem grandão, tudo adesivado, personagem com chifre gigante, bizarrão e tal, as paradas maneiras. Paramore, é um bicho com chifre abraçando Paramore. Eu falei, porra, irado. E aí, sentamos lá, área VIP, tomando esquisinho, não sei o quê. Dois telões, Praça da Apoteose. Nena, nena. Eu. Sendo que estava eu, o Eco e a mulher do Eco, assim. Aí começa a rolar o vídeo, aí as pessoas começam, vocês, né? Aí. Eu falei, caraca, velho. Aí tá, né? Beleza. Terminou um show. Começa de novo. Maluco, eu acho que até a hora que eu tava consciente, né? Eu contei umas 25 vezes que passou a porra do vídeo. No final já tava quase abraçando o Eco, dando a mão e indo pra. Tava quase acreditando que era romance, velho, naquele negócio. Mas foi muito maneiro, foi que foi assim, foi um projeto onde eu consegui juntar a porra toda, sabe? Eu consegui juntar o grafite que eu fazia, a ilustração, com o design, e ainda dava pitaco na parada da agência, né? Vou tirar isso aqui. E aí, cara, foi praticamente tudo na mesma época. Assim. Eu acho que o risco foi um pouquinho antes. E o lance da carreira artística de artista plástico, que eu não sei nem como é que é isso, né? Eu não sei como é que eu posso me chamar. Eu também vendo quadros e tal. E quando eu percebi que quando você faz um quadro é diferente de você fazer um projeto de design, você não tem um cliente, né? O cliente é você mesmo. E é muito pior quando o cliente é você mesmo. É muito pior, assim. E quando eu fiz essa exposição, foi a exposição que todo mundo viu o meu trabalho como um trabalho super colorido, e eu fui e fiz uma exposição toda monocromática, sabe? E as coisas vão se ligando, né? Eu fui minha esposa de Curitiba, e eu quis levar a exposição para Curitiba também. E a única forma de eu viabilizar a exposição era se eu fizesse um flash day de tatuagem na galeria que era ligada a um estúdio de tatuagem. Então, não tinha verba para segurar a onda da vernissagem. A gente fez um evento que era um flash day. Todo mundo sabe o que é um flash day de tatuagem? E, então, a minha exposição foi meio que bancada pelo flash day. E a minha contrapartida para o flash day era eu ceder alguns desenhos para as pessoas tatuarem. E outros tatuadores iam fazer os meus desenhos. E rolou essa exposição, que foi no Rio, rolou em Curitiba também. Essa foi na Homegrown, um lugar bem pequeno que tem em Ipanema. Mas eu gostei muito do resultado. Primeiro que foi a primeira exposição que eu fiz, e eu falei, não importa se isso vai vender ou não, eu posso abraçar todos os quadros para mim, se dane, sabe? Isso foi meio que um marco na minha forma de pensar o meu trabalho. Logo depois eu fiz uma exposição. Logo depois eu fui ver que eu tinha que fazer uma exposição sempre, uma exposição ligada a papel, que eram os cartazes que eu fazia, e uma exposição de pintura. A última exposição grande que eu fiz foi essa, chama Cíclico, que eu peguei todos os lambilambes que eu produzia praticamente até hoje e botei em 5 salas no Centro Cultural da Justiça Federal. Foi muito legal, porque mais uma vez eu fiz um trabalho onde eu tinha um espaço onde eu podia explorar com os amigos, de verdade, assim, a galera que estava junto comigo nessa parte de lambi-lambi, de colagem, de grafite. E teve uma sala que eu chamei de Rafa e Parceiros. E os caras que começaram a colar comigo, então eu peguei um personagem meu e dei para o cara fazer a interpretação dele. E eu botei uma sala lá com todos esses personagens que eles foram interpretando, né? Foi em cima do trabalho das meninas que é com Lola, que elas fazem isso com a Lola, né? E todos esses brinquedinhos são doados para as crianças depois de uma sessão de conversa e tal.
gente está para fazer ainda esse leilão, é que eu não consegui lugar ainda para fazer. Eram 15 bonecos. E tem uma outra figura, que é o que eu falo que é o cara que mais me influencia hoje, já que é o cara que mais inspira, que é o João, que é o meu moleque, que ele faz esses desenhos aí. Na época ele fazia esses desenhos e a gente começou a ele ser meu diretor de arte e dirigir como eu tinha que fazer os desenhos para finalizar no computador. Então esse é o original dele e esse é o final que a gente produziu junto. Então tem uma sala, que foi a sala Rafa e João, onde tinha todos os desenhos dele com uma... com a direção de arte dele, sacou? Então, eu fui só uma ferramenta. E o legal é que o João é daltônico, cara. Ele é muito daltônico. Ele é muito mais do que você está imaginando aí. Ele acha que meu braço tem 3 cores só, e ele que fez meu braço, né? Então, ele... o braço é super colorido. Tem esse personagem, não sei se é esse ou outro verde, que ele falou, o amarelo está errado. É nesse nível, assim. Ele, esse eu não gostei, não, que o amarelo está errado. O amarelo não é esse. Então, ele é muito daltônico mesmo. E esse é o Estevão. O que está fazendo? Ah, vamos lá. Fiz uma marca de roupa por causa de uma pilha de boteco. Tudo bem, a marca de roupa já acabou, ela durou 1 ano, uma experimentação, mas... bebendo cerveja, um brother falou assim, pô, velho, todo mundo é chique, todo mundo aparece no Rio, etc. Eu falei, não, cara, a gente é tosco, cara, a gente não usa roupa de moda, a gente nunca vai aparecer no Rio, etc. Pode aparecer um trabalho seu, pode aparecer alguma coisa sua, mas nunca vai aparecer no Rio, etc. Você, assim, né, tipo, a moda das ruas, né? E eu acho que o Rio, etc. não sabe disso. É muito engraçado, né? Apesar da Renata ser brother e tal. E aí eu falei, a única forma da gente aparecer no Rio, etc. é se a gente fizer uma marca de roupa. O cara, vamos fazer a marca de roupa? Eu falei, vamos. Quanto a gente tem para gastar? Ah, 2.000? 2.000 cada um. Vamos fazer a marca de roupa. Aí fizemos uma marca de roupa. Chama Nórdico. A marca mais escura e obscura do mundo. O que é a Nórdico? A Nórdico, na verdade, foi uma experimentação de branding ao contrário. Como você vai fazer uma marca carioca que não fala de sol, que só vende camisa preta, uma cor, e só fala da Zona Norte? Então, a Nórdico é isso. A gente pegou a primeira coleção e fez a coleção The Majestic Evil Empire of the New of the Great Netherlands. É o Grande Império do Norte, que é a Tijuca. E esse é o site. Isso é o Nórdico. E é tudo obscuro. Então... as camisetas, tá muito, tem que apagar a luz, né? Está muito escuro mesmo, não dá nem para ver. Consegue aí? Aí, ó. Isso aqui é o tijolinho, que é um conjunto de edifícios que tem na frente do meu prédio, no andar aí. Isso aqui é o logo da coleção. Alguém conhece a Praça Sãs Penha? Essa é a blusa da Praça Sãs Penha. Não dá para ler, não? Dá, né? Dá. E tudo que a gente criou era em cima de um folclore que a gente inventava. Tipo, na verdade, o tijolinho tem o nome de tijolinho, por quê? Porque o prédio parece tijolinho, pô, não tem graça nenhuma. Mas a verdade que a gente fez da Nórdico é que tinha um anãozinho e brigava com todo mundo lá no tijolinho. E a mão dele era muito pesada. E ele tinha uma mulher muito bonita. E todo mundo que falava da mulher dele, ele batia com raiva. E ficou a lenda do tijolinho. Só que o tijolinho tem muitas informações, tipo,
o próprio ambiente lá, cada prédio tem o nome de uma constelação. Então, a gente botou algum nome de constelações aqui. Então, tem várias informações subjetivas ali dentro. Isso aqui é a Doc Lobo. Ou a Doc e o Lobo. Então, assim, e tudo estava escrito em português, no primeiro momento, e depois traduzia para o russo e tentava fazer sentido. É só para a gente mesmo. Isso aqui é a pomba rainha da Tijuca, que é a pomba da rainha da Saint-Penha, né? Que a gente acreditava que se você achasse a pomba rainha da Saint-Penha, você cortando os pés dela e a cabeça dela, você acabava com os pombos do bairro. É a pomba mãe. E isso é a igreja São Francisco Xavier, que embaixo dela tem uma relação obscura com o Egito e os extraterrestres. E aí a gente fez a brincadeira tipográfica, né, do que seria, o que significa nórdico. Northern Obscure Ruling Dynasty, a dinastia do norte. Né? E isso foi a nossa, uma das fotos que a gente usou para nosso lookbook. Cara, o lookbook foi feito só com amigos em cima do meu prédio, lá no telhado do prédio, que é um prédio que você consegue visualizar a Tijuca toda. Assim. Ou seja, você vê todas as fotos, parece que você está em São Paulo, não parece que está no Rio. Né? Pode ligar a luz aí. Aí agora vem a parte legal. Manda. A gente não saiu no Rio, etc. Mas a gente ia sair no Zona Norte, etc. E foi uma zoeira com o Rio, etc. Mas a gente não saiu. Mas o legal foi que, assim, a campanha, toda, é que eu não mostrei tudo, mas toda a comunicação da Nórdico era xingando o cliente. Era você, porra, que não comprou porra nenhuma, tá na hora de comprar. Mas também se não comprar, foda-se. Sabe, era uma coisa meio assim. É, quando a gente fez o lançamento da marca, foi numa cervejaria dos amigos, que era, porra, finalmente festa, era o nome da festa. Todo mundo já estava comprando as camisas e a gente fez uma festa. Então, assim, era uma brincadeira o tempo todo com o não faça direito. E tem uma galera que gosta muito. A gente não publicou ainda que a gente acabou com a parada, né? Mas então a galera já meio chateada já. É, lembra que eu falei que eu tive tem um bloco de carnaval? Então, é isso. Esse é um bloco de carnaval que começou porque eu falei que eu não gostava de carnaval. Eu virei para minha irmã e falei que carnaval no Rio era uma merda. Quem gosta de carnaval aí? Quem gosta de MD? Viu? 5 pessoas falaram que gostaram de carnaval. 3 abaixaram o braço quando eu falei de MD. É quase a mesma coisa. Mentira, estou brincando. Porque a parada é a seguinte, carnaval virou uma parada muito louca, onde você, não importa quem está tocando, né? O que importa é que está a galera junto. E eu sempre discordei disso. Mas quando você vê aquele carro de som que... Tem uma batucada rolando, cara. Não escuta nada. Era o meu problema com o Carnaval do Rio. Agora tem muita fanfarra tocando no Rio. Há 4 anos atrás não tinha. É, 4 anos atrás tinha a Orquestra Voadora e a Sinfônica Ambulante aqui em Niterói. Além dos siderais e tal. Há 4 anos atrás, ou 3 anos atrás, a minha irmã falou para mim... Vamos para o carnaval? Eu falei, não gosto de carnaval. Você não gosta de carnaval porque você não toca no carnaval. Eu falei, então me bota para tocar no carnaval que eu toco. E aí eu fui tocar no carnaval, um amigo antigo chamou, vamos fazer uma fanfarra lá e você toca. Eu cheguei lá com a caixa, no final de 2 semanas eu estava membro de uma banda que tocava música do Tim Maia e música da Tropicália. Que depois a gente acabou com a Tropicália e acabou tocando black music e chamou a fanfarra Black Club. E a parada começou a dar certo.
E a gente começou a ter que tirar foto, coisa que eu não tirava com as outras bandas que eu tinha. E a parada começou a bombar. Esse foi o nosso primeiro carnaval, já estava cheio. Até que a gente lançou um single. A gente tem um single. E a gente tem programação visual para todos os ensaios, a gente tem tudo, a gente tem merchandising. Isso é a gente tocando no Ronk, no festival de fanfarra, que eu acabei participando como designer. E eu desenvolvi todas as a parte gráfica do festival do Ronk também. Esse logo do Ronk é meu também. Isso foi o penúltimo carnaval da Black. Já tinha essa quantidade de gente. A gente criou uma identidade com a banda, que é o preto e amarelo, o pombo, que é a música da gente. E aí, quando você começa a perceber que você está dentro de um movimento, se vocês se repararam, tudo que eu falei para vocês era meio que um movimentinho, né? Tem a galera do skate, depois veio a parada do rock, tudo meio movimentinho. E quando eu me vi, eu estava no movimento das fanfarras, porque eu fiz esse logo, fiz esse logo, fiz esse logo, esse logo, esse logo. Eu estava falando a parte gráfica de um, entre aspas, um movimento musical no Rio. Né? Isso aqui foi a foto do Ronk, que eu fiz o cartaz do Ronk. E o Ronk é um festival que rola lá fora também, e a gente resolveu fazer um festival no Rio. E aí ficou o Ronk Rio. E aí, o pessoal adora esses trocadilhos, né? Que nem a faculdade da cidade. E aí, o Ronk Rio foi um maior sucesso, a ponto de sair uma porrada de jornal, como a micareta do Rio de Janeiro, sabe? E bombou, foi do caceta. E esse foi desse ano, que é o cartaz desse ano que rolou, do Ronk desse ano, foi bandas gringas também. Sempre tem bandas gringas rolando. No ano passado foi o Environmental Encroachment e o Mission Delirium, que eles são sensacionais. O Mission Delirium mudou a nossa forma de ver como é que as fanfarras tocam. E aí, quando começou esse ano, já tinha uma galera já aprendendo a ver como é que eles tocam. É estudar mesmo, conhecer gente e ver como é que funciona. Tipo, o Mission Delirium tocam, parece que você está ouvindo o som deles em estéreo, porque tem um trompete aqui e outro aqui. Então, você girando em torno deles, você escuta tudo. Então, a gente começou a entrar nisso e tal. E o Ronk desse ano já foi mais organizado. A gente tocou uma vez só, porque no Ronk do ano passado a gente tinha tocado, sei lá, 4 vezes. A gente parecia que estava fazendo uma maratona. E rolaram algumas peças para o crowdfunding da parada. Mas o grande lance do Ronk e da Fanfarra Black é que a gente fez um clipe agora, né? Deixa eu passar o clipe aqui. Desce. E aí o clipe da gente, como era muito barato, a gente resolveu fazer um lugar muito... A locação era muito boa. Apaga a luz aí, meu filho. Depois, a gente não, nenhuma banda de fanfarra, nenhuma fanfarra além da Orquestra Voadora, que já tem quase 10 anos, fez um clipe. A gente resolveu fazer um clipe. E essa foi a nossa locação. A gente fez um churrasco, porque era o único jeito de levar a galera toda do bloco para o churrasco, para todo mundo ir de verdade. Então, a gente fez um churrasquinho lá em Suruí, que é perto de Magé, e a gente fechou um quartinho que tinha lá com fita crepe e caixa. Aqui eram as malas da galera. E a gente fez o nosso set. Tava um calor infernal, e a gente gravou o clipe lá, assim. Esse é um pouquinho do time-lapse, para vocês rirem um pouco. Que desgraça. Olha só, todo mundo no churrasco mesmo. Sunga, tal, tem um ganso ali. E aí, a desculpa da gente era, pô, cara, pode fazer o clipe da gente começar a ser visto por mais gente e as pessoas se engajarem. Ah, vamos chamar todo mundo para participar, todo mundo quer se ver. A gente fez, chamou o bloco. E a gente fez uma campanha de divulgação que foi muito legal. A gente pegou o GIF de cada um que participou
e botou num Dropbox da vida para a pessoa baixar e botar no Facebook. No final, o timeline da gente está todo mundo. Está tudo com a mesma cor, foi ótimo. Ah, então eu nunca sei onde é que está esse negócio. Ah, está aqui escondido. E aí o clipe foi isso aqui, ó. Deixa eu ver. Bomba take 2. A Anitta do mundo bizarro, né? Quem fez a edição foi o Lui e a Marícia Visual. Eles sofreram muito por isso. A história foi só para arrumar um vídeo que fosse mais ou menos interessante para poder divulgar o bloco da gente. E o legal é que rolou um engajamento maneiro. Depois disso, liga a luzinha. Depois disso, a banda começou a ficar até mais unida em relação até o visual das paradas. As pessoas começaram a entender mais qual é o lance.
né, como é que funciona de verdade. E aí, como vocês falaram para mim, botaram lá que eu sou tatuador também, né, agora, no release. Na verdade, essa história da tatuagem veio por conta daquele projeto do risco, que quando eu fui para Curitiba, as pessoas começaram a desenhar, a tatuar os meus desenhos, tipo a Tatá ali. Que ela participou de um flash day com desenho antes de eu começar a tatuar. E aí o legal foi que assim, eu já tinha um projetinho com o Lui, que também só foi um vídeo e não seguiu em frente, que foi quando eu comecei a tatuar os desenhos do João no meu braço, e o João foi tatuando, pegou a maquininha e tatuou. Então a relação que eu tenho com a tatuagem era muito próxima, porque um grande amigo meu, Antônio Sabar, que estava naqueles cartazes do Garage, a banda dele estava lá, então eu conheço ele desde aquela época, e ele é tatuador de, sei lá, 30 anos, ele entrou nessa comigo e falou, cara, vamos fazer os seus desenhos do seu filho aí, beleza, mas e no dia que ele quiser tatuar, você vai deixar? Eu falei, claro. E a gente resolveu fazer um vídeo. Esse é meu braço, né? Como é que ele está? Agora está mais completo. Mas esses desenhos todos, eu fui coletando desde que o João tem 2 anos de idade, desde que ele começou a fazer as primeiras imagens figurativas, e eu fui guardando. E o Antônio foi tatuando até ele conseguir segurar a maquininha. E aí, o João, o Lui virou para mim e falou, cara, o João vai tatuar, né? Então vamos fazer um vídeo disso. Né? E aí rolou esse vídeo. Romântico. Foi mal, Dani. Thank you.
Até se eu sentir na pele, vai um tripe. Agora o tio Antônio vai morrer só para um pouquinho. Então, a história da tatu, assim, foi muito louco, porque já rolava isso, né? E agora eu comecei a tatuar, porque o Antônio falou, cara, não quero mais fazer seus desenhos, não, tatua você. E aí eu comecei a tatuar só os meus desenhos. Então, agora eu faço uma nova empreitada, que duas vezes por semana eu tatuo, e viajo também, para fazer flash day, evento e tal. E é maior barato, porque assim, eu não faço tipo, desenho encomendado, sabe? Que nem, ah, então preciso, quero desenhar, que você faça a versão do meu filho pulando corda. Não. Eu tenho 3 cadernos cheios de desenhos. Assim. Então, toda vez que eu paro em casa os meus cadernos agora, eu crio e transformo para ser possível as tatuagens, sacou? Essa tatuagem do Louis, que a gente está fechando o braço dele. Aí são as primeiras tatuagens que eu fiz. Essa aqui foi a terceira, a primeira foi aquela lá. E aí você começa a entender qual é a relação do traço, porque todo o meu desenho era muito rápido, no grafite também é muito rápido. Quanto mais rápido você faz, mais fino fica o traço no grafite. Na tatuagem, se você fizer muito rápido, não pega. Você tem que repensar o desenho. Então, tipo, essas linhas redondas que... Linhas redondas ficaram horríveis, né? Os traços mais rápidos que formam o círculo e tal, você tem que fazer muito devagar. Você tem que repensar o desenho, sabe? E é muito maneiro. E isso aqui foi um garoto, designer, que a primeira tatuagem dele foi no antebraço, o moleque veio de Vitória para fazer o desenho nele, sabe? Então, Felipe... E foi muito legal, porque a galera que me conhece do design, principalmente a Paulinha agora, acabei de voltar de Goiânia, ela sempre quis ter um desenho meu, pedia para desenhar para ela, e um dia eu dei um adesivo para ela, ela me ligou e falou, Rafa, eu posso desenhar aquele seu diamante e coração no meu pescoço? Eu falei, pode. Ela tem uma tatu gigante no pescoço, que é um diamante e coração, e eu nem tinha imaginado que eu fosse tatuar. E aí, no dia que eu falei, cara, como eu tô começando a ter aula de tatuagem, ela, então eu vou te botar aqui no festival Bananada como tatuador. Eu falei, não, cara, eu estou tatuando há 1 mês, como é que você vai me botar? Não, é daqui a 6 meses só, você pode vir. Aí eu falei, só se meu release for aprendiz de tatuagem, não sei o quê. Aí meu release estava lá, Rafa Castro, aprendiz, não sei o quê. E nesse dia eu fiz 9 tatus. Eu tinha feito 10 até então, viajei para lá, fiz 9. Aí, deu 1 ano, eu venho tatuando, e esse ano eu fui para lá agora, acabei de voltar, tem, sei lá, 1 semana que eu voltei de lá, eu fiz 20 tatuagens, parecia que eu ia morrer, porque eu não parava de tatuar, e era um dia atrás do outro, eu não consegui nem conhecer a cidade direito. E aí são alguns dos exemplos do que eu fiz, aqui foi um garoto de Niterói, que eu tinha feito um cachorro parecido, ele, cara, isso parece meu cachorro, adapta aí. Eu falei, adaptei. E aí eu fiz a maior maluquice, porque todo mundo quer cachorro. E isso foi um dos primeiros, isso foi os flash que eu levei para o Bananada. Foram os desenhos que eu levei para lá. E quase todos esses já foram tatuados. Essa folha, então, o único que não foi tatuado... Foi esse aqui e esse aqui. O resto tudo foi tatuado já. E como eu não repito, né, eu não faço
tatuagem igual em outras pessoas, né? Faço, pode ser até parecido, porque pro peixe, né? Tatuar peixe, peixe normalmente é parecido, né? Os peixes são parecidos, né? Normalmente. Polvo também é parecido, né? Um polvo com o outro. Né? Mas assim, rola, porque eu falo, como é que uma pessoa vai tatuar uma operação dessa, sacou? E rola, sabe? Tipo, eu consegui tatuar esse garfo e essa faca essa semana passada na perna do cara. A primeira tatu do cara foi um garfo e uma faca na perna. Isso é uma parada muito maravilhosa, porque a tatuagem virou outra coisa. E eu, o que eu sempre achei foi um pouco disso, tipo, que não precisa ter muito significado. Você cria o significado depois, que nem no design, né, gente? O pós-conceito. Não, eu falando sério, isso daí foi quase um trabalho que eu vou fazendo artístico, que nem fazer um quadro. Você faz um quadro, o cara gostou ou não gostou, que nem escolheu o desenho lá. O cara faz a relação dele que ele quiser, entendeu? E é isso, gente. Alguém tem alguma pergunta? Valeu. Alguém tem perguntas? Ninguém tem perguntas, ninguém interrompeu nada, só ele que interrompeu. Então, isso é uma coisa muito legal. Eu tenho um problema muito sério com o meu trabalho artístico. Eu não sei dar preço. E por isso que a minha esposa faz isso para mim. E aí a gente fez um acordo do seguinte, a gente tem um e-mail chamado tatu@rafocastro.com que responde a ela. Eu só vou lá, falo com a pessoa e tatuo. Eu resolvo tudo com ela. Se ela cobrou 10 centavos ou cobrou assim, 75 mil reais, é um problema dela comigo em casa. Com o cliente não tem nada a ver. Porque é muito séria a parada. Diferente de você fazer... É o que deveria ser feito com o logo, por exemplo. O cara não tem que ficar vendo quanto tempo ele tem. Vi um vídeo hoje sobre isso. Vou até passar para a galera aí depois. O vídeo do tempo. Tempo. Por que, que o cara que faz um logo rápido tem que fazer um logo barato? Né? O tempo vale mais, sabe? Então, assim, é muito bom. E no eu não sei. Cara, o mínimo é R$350. O mínimo é R$350. Mas, velho, uma tatu de 10 centímetros. Se for uma flecha, não vai ser R$500, né? Uma flecha. Tem uma flecha desenhada no meu caderno. Se ela escolher a flecha, vai ter 10 centímetros. Vai ser o mínimo, 350. Então, assim, o legal disso é que eu estou conhecendo uma outra levada, que é a mesma coisa que aconteceu no grafite. O cara faz os grafites que não tem nada a ver com a estética do grafite. Pô, esse cara que faz os desenhos tudo com traço tudo torto. Pô, e o old school? Eu falo, pô, cara, eu não faço old school, eu faço meu desenho torto. Porra. Então, assim, você conhecer uma outra realidade, uma outra galera, te acrescenta nos outros trabalhos, sabe? Toda vez que eu falo uma coisa relacionada a um tipo de trabalho, você tem que pensar no outro público que vai atingir também. Por exemplo, para a galera do design, tanto que, assim, eu tenho o estúdio que eu tatuo, a grande maioria da galera faz tradicional. E aí, quando chega alguém para fazer uma tatu comigo, e aí, lá vem os modernos fazer tatuagem com o Rafa. Porque é outra levada, é um outro tipo de desenho, né? Que a galera, que nem os clássicos, quando, pô, ela vê aqueles malucos do design e faz o desenho de computador, né? O desenho de computador. Nunca pegou numa régua a ter, sabe? Era uma coisa meio assim. No Full House. Eu não trabalho lá, eu vou lá duas vezes por semana. E é aquilo que a galera fala, eu sou tatuador cigano, não importa qual é o estúdio que eu tatuo, sabe? Eu posso, por exemplo, aqui em Niterói, primo. Então, a gente vai fazer um flash day aqui. Eu estou marcando um flash day aqui, eu queria até perguntar para vocês, vocês vão lá, lá é legal? A Prima é legal? Primo Factory, não é isso? Pô, eu vi uma galera falando que é legal pra caramba lá.
E eu estou querendo marcar um flash day lá. E tem que ver só como é que vai ser, se vai ser sábado e domingo ou só sábado. Não, eu estou querendo fazer isso para julho. Mas vai rolar. É, além disso, vai rolar um lá na Tijuca também, daqui a umas 3 ou 4 semanas. Na Tijuca. Eu acho que vai ser no Calabouço. Um lugar que tem. A gente está tentando negociar lá. Se não vai ser lá. Hã? É Felipe Camarão. Alguém tem mais pergunta? Pô, gente, pergunta aí. Fica mó sem saco eu ficar falando pra caramba. Nenhuma. É só instigar mesmo. Na verdade, a história da igreja. Não, a história da igreja é só para você ter o bem extremo e o mal extremo. Não se fala do meio ali. E nós estamos sempre no meio. Quando se fala do mal extremo e do bem extremo, chama atenção. Aí as pessoas. Ah, eu estou aonde nisso aí, sabe? Mas quando eu botei o diabo, naquele momento que eu até me botei como me identificando, é que é o seguinte: no projeto do capitalismo. Eu estava trabalhando numa empresa muito careta. E a minha história com o capitalismo era o diabo, era estagiário do Jesus lá, e ele resolveu abrir a empresa porque a empresa que ele trabalhava era muito careta, que era o céu. Então era mais ou menos isso. Então, mas eles são amigos. Tanto que o diabo, quando estava na dúvida, ele virava pro Jesusinho lá e falava, pô, cara, tô com problema nisso, como é que resolve? Eles dois são barrigudos, que eles tomam cerveja juntos no final do dia. Que nem aquele desenho animado do Coyote e do Pastor, da Warner, né? Então era mais ou menos isso, era uma brincadeira disso. Na verdade, era uma coleção de referências que eu só mudei os personagens, né? É quase todos os filmes são assim, né? Só muda os personagens. E mais alguém? Eu trouxe uns postazinhos aqui de cuidados, de tatu, porque a única coisa que eu tinha. Quem quiser pode vir buscar aqui, que é a única coisa que eu tenho. Eu voltei de Goiânia, todos os adesivos foram embora. E é isso, galera. Obrigado por me convidar para cá. Estava com saudade de Niterói. E agora é Cantareira? Como é que vai ser? Vai ser na Cantareira. Então tá.